Oi, pessoal! Adivinhem aonde eu estou? Tem roupa? É uma dica. Tem roupa. Segunda dica. Eu sou apaixonada. Terceira começa com girl. Quarta dica termina com app. Então vocês já sabem, né? Na Girl App, isso mesmo. Gente, aqui é incrível. E vocês não sabem o que vai ter. Dias 3, 4, 5 e 6 de agosto, vamos ter um mega, mega, mega incrível bazar na Grow Up. E vai ser incrivelmente incrível, incrível, incrível. E eu tô te esperando aqui. Vem! E vocês não sabem o que vai ter. Além dos descontos incríveis, vamos ter as participações das lojas Container Araraquara, Carol Afonso, Mix Access e as delicinhas da Arte Festa. E com certeza eu vou estar aqui esperando vocês para garantir os meus looks maravilhosos. Ah, e para comer as delicinhas da Arte Festa. Corre para cá, eu não tô vendo você na porta. Tô te esperando, hein?